Então, o percurso dos 10K começa aqui no estacionamento do Epcot Center. Vai uma milha, duas milhas, três milhas, e aí entra no parque pela parte dos países, dá toda a volta no lago, vem para esse lado aqui, na quinta milha, e aí passa por essa lateral para completar 10 quilômetros do lado da bola do Epcot. Aqui no Export pelo Mundo! Estamos começando mais um vídeo aqui no nosso canal de madrugada, 4h29 da manhã. Bora pra corrida da Disney! Cara, que surreal esse trânsito, gente! Olha, eu participei dessa prova o ano passado, sugestão aqui. 21K da Disney. Esse ano eu tô fazendo 10K. E eu não imaginava que ia ser tão cheio quanto a prova dos 21K, que eu peguei esse trânsito ano passado, mas achava que ia ser melhor esse ano. Faltam 25 minutos pra largada. Bom, chegamos. Faltam ainda 15 minutos pra largada. É um mar de gente, e na minha opinião, essa é a prova bem mais organizada, mais animada que eu já corri na vida. Não corri muitas, mas juro que você corre Disney, depois é difícil achar uma prova tão bem organizada quanto essa. Até a quantidade de banheiro aqui é incrível. Não falta banheiro, não tem fila para fazer aquele último pipi antes da corrida. É banheiro que não acaba mais. 3, 2, 1, go! Deixa eu começar aqui a corrida. Eu vou deixar um ponto negativo que eu achei da prova hoje, só tem um mesmo. É uma coisa que eu amo tanto que eu só falo bem a prova toda, mas essa questão de largar 5h30 da manhã eu achei um pouco complicada. Mas pelo fato da gente correr tudo no escuro e vai acabar a prova, não vai estar amanhecido aí. Mas a vantagem de correr os 10K é que a gente vai correr grande parte do percurso dentro do Epcot, que não aconteceu o ano passado nos 21. Mais uma largada. Começamos, gente. Pela primeira vez eu saí na frente num grupo e não lá atrás, quase por último. Boa corrida aqui da Disney, os 10K 2020. Começa do estacionamento do parque Epcot. Ai, gente, sério, o primeiro quilômetro da prova. Good morning, Your Majesties. Já temos a Elsa em cima da ponte. Uma das poucas, se não única, subida da prova. Bem plana, bem gostosa, com bastante espaço. Só afunila um pouquinho aqui quando passa em cima do viaduto. Enquanto ainda eu consigo falar um pouco, eu sei que muita gente tem vontade de correr a Disney e todo mundo tem curiosidade para saber como é. Compartilhando algo pessoal meu, eu vim para essa prova bem focada porque
Eu queria começar o ano quebrando um recorde meu de alguma coisa. E eu coloquei essa prova como objetivo. Já que eu tô correndo uma distância mais curta, 10K, e eu nunca fiz abaixo de uma hora, essa é a minha meta pra hoje. Quase 4 km de prova já, e eu tô conseguindo manter meu pace bem abaixo. Pra quem não sabe, esse evento de corrida da Disney tem 4 dias, são 4 provas. Começa na quinta com 5K, sexta-feira, que é hoje, 10K, sábado meia maratona e domingo a maratona. E tem gente que vem pra fazer todas as corridas, somando um total de 78 quilômetros e aí conquistando e completando o desafio do Dunga. Eu tenho esse objetivo um dia eu quero fazer esse desafio. Cara, 78 quilômetros em 4 dias é punk. Olha o tamanho da fila das pessoas que param pra tirar foto com os personagens. Quase 6K de prova agora. E a gente tá entrando pela parte dos fundos do Epcot. Ou seja, muito mais da metade da prova correndo pela estrada e pelo estacionamento. Ai, gente, que lindo, sério. Nos 21K não tinha essa parte do Epcot aqui, que a gente dá a volta por todos os países, a volta no lago do Epcot. E mesmo estando de noite, tá tudo muito lindo e iluminado. Espero que vocês estejam conseguindo ver um pouquinho. Aqui é o Marrocos. Até a linha de chegada foi um turbilhão de emoções. Correr, pular, cantar, sofrer em algumas subidinhas, gravar, passar informação, tudo valeu muito a pena e eu consegui conquistar o meu objetivo, correr os 10 km da Disney abaixo de uma hora. Na minha opinião, essa é a prova. Ai, gente, nem acredito, sério. Consegui fazer 1 minuto abaixo do que eu queria fazer. 59 minutos e 1 segundo, quando meu relógio bateu 10 quilômetros. Mas a energia desse lugar me faz ir muito longe. É muito bom. Quem tem vontade de vir, faça todo o esforço que você puder para vir, porque vale a pena. E no fim só depende da gente. Você é o único que pode ultrapassar o seu limite. Já estou aqui com a minha camiseta da Autism Speaks, que foi
a instituição pela qual eu corri esta prova. É, foi muito gostoso quebrar esse meu recorde pessoal e também fazendo bem para tanta gente que é cuidada por essa organização. Quando eu fui fazer a inscrição para a prova da Disney, eu fiz um pouquinho tarde, daí não tinha mais vaga. Aí eu falei, cara, eu ia pagar uma grana de inscrição, eu quero pagar essa grana então, já que não tem vaga, vou fazer uma coisa muito boa, fazer o bem. Aí eu me inscrevi por uma charity, né, por uma causa de caridade. Eu escolhi essa organização que cuida de pessoas, de crianças, de famílias com autismo. Então eu preparei uma bandeja gigante de cupcake que eu vou sair vendendo agora essa semana. E eu tenho até o final de janeiro para conseguir o quanto der, arrecadar o quanto der de dinheiro para a instituição para enviar para eles. Então, além de recorde pessoal, eu tô fazendo bem, né? Vou sair pelo condomínio vendendo cupcake. Vou mandar o dinheiro para essa instituição para cuidar dessas pessoas com autismo. É isso, galera. Obrigada para todo mundo. Obrigada por acompanhar, por compartilhar comigo esse momento. Espero que vocês tenham gostado, apesar de ter sido uma prova inteira no escuro, né? A lua cheia estava maravilhosa. Se as imagens não ficaram tão boas, me perdoa. Mas eu espero que eu tenha conseguido passar para vocês um pouquinho dessa emoção, um pouquinho dessa determinação de quando a gente quer conquistar um objetivo que só depende da gente. E é isso, estaremos juntos no próximo vídeo aqui do Xport pelo Mundo. Beijos, fui!